qualquer peça da loja custa R$4,50, ó, R$4,50, é aqui na loja de fábrica, gente, é roupa de fábrica pra você. Vem cá, vem conhecer a Cibele, ó. Cibele, calça jeans a R$4,50? É isso aí, R$4,50. Gente, só que lembrando que calça jeans, uma por cliente é só, aí. Certo? Também com este preço... Gente, olha a variedade aqui de outras calças que tem também pra você, né? Tamanhos, modelos, tem pra... Sarja, com stretch. É pra vir pra loja, porque é o seguinte, ó, tá aqui na Rua Augusta, muito fácil de chegar também. Tem roupa pras crianças, pros jovens, pras senhoras. Aqui, pra olha, todo mundo. Pra criançada, cada camisetinha, olha aqui essa. Olha que linda. Aqui, a Polo, né? R$4,50. É inacreditável esse preço da roupa de fábrica. E vamos lembrar que pra quem é revendedor, tem que vir pra cá e fazer a festa, não, né? Com certeza, porque com esse preço dá pra você comprar pra revender mesmo. Com viu certeza. Aqui os conjuntos, olha, R$4,50 a peça, tá? Tem camiseta masculina também, bastante. Pra senhoras, a gente disse que tinha, e tem mesmo, olha aqui, várias cores de túnicas, né? R$4,50 cada peça da loja, gente. R$4,50. Ah, o moletom a R$4,50 é demais, é pra voar pra cá, porque realmente o preço é muito bom, o pessoal não tá perdendo tempo não. Quem compra pra revender, não pensa duas vezes. Roupa de fábrica, aqui na Rua Augusta, você facilita o pagamento ainda, né? Facilita, em 3 vezes no cheque pré e a gente aceita cartão. Muito bom, na Rua Augusta, número... 2046, próximo ao metrô Consolação. E o telefone aqui qual é, Cibele? 3818165. Roupa de fábrica, na Rua Augusta, imperdível.